Eu quero que você tenha um pouco de tempo.
Take this medkit.
passado, com o fato de ter que esperar a semana que vem para assistir o próximo capítulo da série, né? Ele fica esperando, porque a série nunca acaba, velho. Ela é eterna, parece um Lost Palmeiras, sabe? Cara, não vão continuar lançando episódios dessa série até quando não vai acabar, né? Não tá bom, cara. Apesar de ter que esperar a semana após semana, né? Aí tem aí agora uma imagem falando um pouco sobre o Alan Santa, que joga hoje lá na Vila Belmiro, sobre o Netflix. Ele é né? Um atleta de 11 anos, jogando de profissional. Então, faz 12 esse ano, a equipe do Alan Santa como profissional, se tornou profissional em 2011, jogou a 1 pela primeira vez em 2016, é o segundo ano da elite do futebol paulista, pela primeira vez. Ele está lá, CLB, Copa do Brasil 2024, ele vai ter que jogar CLB, vai jogar Copa do Brasil 2024, o Água Santa vem crescendo, vem amadurecendo, vem ficando, se destacando aí, o grande Água Santa. Só lembrando que o São Paulo. É isso aí. Que loucura, né? Que surpresa que não há Santa no final. Quem sabe até numa final. Bom, tô vendo a galera aqui no YouTube, que já agradeceu muito, tá pedindo like aí na live. Se você estiver na live, pode deixar um like. Estamos ao vivo, viu? Tem muito de vocês. E aí, se você chegar aqui no vídeo de uma vez, abraço o Carlos também, que tem que estar aí pra gente pra frente. Bom, é isso aí, tá bom? E galera toda participando, muito obrigado. Quem está na Twitch também, não esquece de seguir o canal do Twitch, que tem forte na Twitch. Estamos ao vivo sempre aqui no Digital. Estamos aqui para participar com vocês e jogar faixa noite. Agora, vamos para Minas Gerais? Vamos jogar primeiro, aonde o Hulk pegou a posição na semana passada. Ontem, o Hulk garantiu a vitória do Atlético primeiro, sobre o Atlético, e saiu garante a participação na grande final. Do outro lado, foi o esperado. O América vem para o Cruzeiro e garante a sua classificação também. A grande final do mundo. Ô, Álvaro, você é o seu coletor do Rússia? O parâmetro da bola, o Rússia do América, o Jota de Rússia? Álvaro, o Tato. E aí, Vitor? Falou, Vitor? This way, Dr. Freeman. We'll take the cliff path before another gunship flies. Goleiro não, aquele movimento não é o movimento natural. Jamais. Não é o movimento natural. Ele deixou o braço ali justamente para sentar, para machucar o cara. Ah, você vê que você vai entrar duro aqui, eu vou entrar duro em você também. É até uma defesa do goleiro, mas independente da defesa do goleiro, é pena. Para mim, seu lance bem goleiro. Se fosse o contrário, com certeza. Aquilo, né, gente? Vai jogar. Enorme, a cabeça do árbitro, né? Você imagina se é um Hulk. Você imagina na hora que ele vai no quadro, o Hulk falando da orelha dele? Do jeito do Hulk. Thank you.
Finalizar mais, ter o próximo. O Atlético conseguiu a sua classificação contra o Atlético.